Sai da frente, que agora é Ordinários Fest 12. Para celebrar 12 anos de sucesso em um evento envolvente, na pegada diferente. O evento que é uma monstruosidade em magnitude. Traz com exclusividade pra você a V-Monster Cachorrona. Cachorrona. Ordinários Fest 12 traz com exclusividade pra você a V-Monster Cachorrona. Os tops DJs, DJ Renegado, DJ Alex Limãozinho, DJ Cachorrão e a locução de Romualdo Boy, MC Assis e MC Tal, o tal do baile. Então anote aí na sua agenda, dia 21 de dezembro, o Playcar Lava Jato é o local. Psycho Killer, neste encontro viveremos mais uma grande emoção, consolidando de uma vez por todas o que dizem por aí. O melhor sempre fica pro final. Ordinários Fest 12. Dia 21 de dezembro no Playcar Lava Jato. Eu vou, você vai, todo mundo vai. www.portalautosom.com.br The best CD of the sound from Brazil. DJ Renegado. Good travel for you, my friend. Os melhores CDs você encontra aqui no canal Fábio CDs Automotivo, o canal top da galera. Dia 21 de dezembro no Playcar Lava Jato. Exclusividade pra você, a V-Monster Cachorrona. Detona, DJ Renegado. Never letting go.
sai da frente, que agora é Ordinários Fest 12. Traz com exclusividade pra você a Monster Cachorrona. E os tops DJs, DJ Renegado, DJ Alex Limãozinho, DJ Cachorrão e a locução de Romualdo Boy, MC Assis e MC Tal, o tal do baile. DJ Renegado. Dia 21 de dezembro no Play Car Lava Jato. Renegado. Cause I don't care as long as you just hold me in. You
21 de dezembro no Play Car Lava Jato. Eu vou, você vai, todo mundo vai. Renegado. Celebrar 12 anos de sucesso em um evento envolvente, uma pegada diferente. O evento que é uma monstruosidade em magnitude. Traz com exclusividade pra você a Finmonster Cachorrona e os tops DJs. DJ Renegado, DJ Alex Limãozinho, DJ Cachorrão e a locução de Romualdo Boy, MC Assis e MC Tal, o tal do baile. Finmonster Cachorrona, DJ Renegado, DJ Alex Limãozinho, DJ Cachorrão e a locução de Romualdo Boy, MC Assis e MC Tal, o tal do baile.